things out here. Puppies with a baby gun. Toys and guppies, and when I was done, I thought I wish to get a mashed head. That's when my mama said. Boa noite a todos! Vejo que estão se divertindo. Querido, a minha vinda até a festa de socialização de vocês é para fazer um novo convite ao nosso seminário.